Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, como vocês já viram aí no título, né, vai ser um spa day. Eu separei alguns cuidados com a pele, cabelo, uns cuidados básicos mesmo. Então, se eu deixar de fazer alguma coisa que você considera essencial no dia de spa day, já deixa aqui pra mim que eu posso fazer outros mais elaborados. Eu tive uma semana que foi super difícil, tinha muita coisa pra entregar, muita coisa pra fazer. Quem me acompanha lá no Insta sabe como que é a minha rotina, como é difícil conciliar tudo. Aí eu falei, hoje eu mereço. Então é isso, gente. Vamos começar o vídeo. E eu vou começar o meu spa day descolorindo os meus pelinhos. Eu vou usar essa água oxigenada de 30 volumes e esse pó descolorante. Como a minha pele ela é muito seca, se eu já vi aplicando o descolorante, eu vou me coçar demais. Então eu aplico sempre um olhinho corporal para proteger a minha pele. Para diminuir a ardência, a coceira, não melhora 100%, mas já dá aquela ajudinha. Eu já faço cronograma capilar há muito tempo, tá? Se vocês quiserem um vídeo falando um pouquinho sobre isso, deixa aqui que eu volto pra falar mais. E na minha etapa, hoje é dia de reconstrução. Eu vou usar essa máscara da Amandy. Não sei se é assim que se fala, mas a Amandy me patrocina, tá? Porque eu amo seus produtos. Eu vou passar no meu cabelo agora, vou fazer um coque e colocar uma touquinha, tá? Se você não tiver, pode colocar aquela sacolinha de mercado mesmo, que vai dar o mesmo efeito. Vou deixar agindo uns 20 minutos no meu cabelo enquanto eu faço as coisas para o rosto. Vou começar a passar, então, vou pegando assim, mechinha por mechinha, vou enluvando bem, tá? Eu pego mechinha mais grossa, mais fina, por aí vai. Pronto, passei no cabelo todo, agora eu vou fazer um coque. E lembrando, gente, se você não tiver uma touquinha, pode colocar uma sacola plástica. E agora vamos para o rosto, o que eu pensei? Vou esfoliar, vou usar esse esfoliante da Avon, ele é super baratinho e é muito bom, eu uso já há bastante tempo. E depois eu vou fazer uma máscara caseira de aveia. Vou passar aqui agora, e assim, gente, arde um pouquinho o olho, porque ele é bem refrescante, tá? Vai passando assim em movimentos circulares. Eu gosto de passar bastante aqui no nariz, porque é o lugar que eu tenho mais cravo. Tô amando fazer esse spa day. Agora vamos para a máscara de aveia. Eu já preparei ela aqui e eu vou deixar a receitinha dela aí pra vocês. E os benefícios da máscara de aveia, gente, é que ela reduz os poros, hidrata a pele, clareia as manchinhas também. Ela é ótima, tá? Pesquisem aí que vocês vão ver. Eu sempre passo ela. Segundo banho do dia tomado. E, gente, esqueci de gravar pra vocês a parte que eu tiro a máscara do cabelo. Mas foi rapidinho, eu só tirei a máscara e passei o condicionador. E eu quero mostrar pra vocês o sabonete que eu usei pra limpar a minha pele, que foi esse da Tracta. Eu tenho uma pele super seca, então esse foi um dos sabonetes, assim, melhores que eu já usei. Porque ele limpa sem deixar aquela pele esticada, sabe? Ressecada. E agora eu vou tirar os pelinhos da minha sobrancelha. Eu não sei fazer, então eu só tiro, só faço a limpeza mesmo, sabe? Vou tirando os que estão nascendo aqui, porque eu não sei fazer design, gente. E eu tiro também aqui no meio e dou uma cortadinha também neles. É só isso que eu faço. Eu não tenho coragem de mexer, porque eu não sei. E eu tenho medo de acabar estragando. E pra finalizar essa parte de rosto, eu vou passar um hidratante. Eu uso esse aqui da Nivea. É muito importante você hidratar a sua pele, principalmente se ela for seca. Vou passar um protetor térmico e desembaraçar. E eu tô usando esse da Botânico. E eu gosto desses protetores térmicos que são em creme, sabe? Eu prefiro assim. Aí eu vou passando aqui.
cabelo lavado, hidratado, com tudo que tem direito. E agora eu vou fazer uma maquiagem porque eu saí com meu namorado. E é o tempo que meu cabelo vai secando. Nem eu tô me reconhecendo, depois de uma semana tão corrida, sem tempo pra nada, eu consegui tirar um tempinho pra mim, pra fazer tudo que eu tinha direito. Eu fiz essa maquiagem bem levinha, porque é a única que eu sei fazer, gente. Se vocês quiserem, tá, eu posso trazer mostrando como que eu faço ela. Uso ela pra tudo. E o meu cabelo, eu acabei secando com o secador, porque ele tava muito molhado, ia demorar muito pra secar. Agora vamos pra uma das últimas partes, que é o corpo. Eu vou usar esse creme da Boticário, ele é de ameixa, ele é muito gostoso, gente. Assim, tem um cheirinho super doce, eu que não gosto assim de nada doce, nem perfume, mas assim, eu sou apaixonada por esse. Ó, tá até acabando já, né? E eu me banho inteira de creme, porque aqui na minha cidade é muito, muito quente, sabe? Então eu passo muito mesmo, passo no cotovelo, no joelho, né? Que as partes que ficam mais ressecadas. Fim do spa day. Eu gostei muito de fazer esse vídeo, assim, foi muito bom tirar esse tempinho pra cuidar de mim. E se vocês curtirem o vídeo, se vocês quiserem, tá? Eu trago mais como este. Já tô aqui toda pronta pra curtir meu sábado. Vou deixar o meu Instagram passando aqui na tela pra vocês me seguirem lá, tá? E é isso, gente. Até o próximo vídeo.